Ela foi uma mulher absolutamente impactante, encantadora e bela. Foi um autêntico enigma. Se envolveu em uma série de polêmicas que acabou dividindo opiniões, tanto entre os seus mais fervorosos seguidores, quanto entre os seus mais ferozes inimigos. É um dos personagens históricos da antiga Escócia mais conhecidos, tanto pela sua personalidade enigmática e atitudes extremas, quanto pelo seu polêmico, assustador e trágico final. Hoje no História e Biografia também vamos comentar o que foi o relacionamento que ela teve com outra rainha, que era sua prima, Elizabeth I. As duas governavam reinos vizinhos, trocavam cartas constantemente e ainda que nunca chegaram a se conhecer pessoalmente, no final uma acabou mandando decapitar a outra. E se você já está gostando desse vídeo, por favor, inscreva-se no nosso canal se ainda não estiver inscrito. Comente o que você achou dessa história e dê um like ao vídeo para apoiar o nosso canal. Hoje vamos conhecer um pouco sobre Mary Stuart, a rainha escocesa que foi decapitada. Era uma época turbulenta. Escócia, Inglaterra e França levavam séculos disputando poderes políticos. Mas agora a coisa se complicaria ainda mais, porque a isso se somavam as divisões religiosas. De um lado, os católicos e do outro, os protestantes. A protestante Inglaterra havia conquistado a católica Escócia. E foi nesse panorama que Mary Stuart nasceu no dia 8 de dezembro de 1542, no Palácio de Lillingo, na Escócia, filha do rei Jaime V e da sua segunda esposa, Mary de Guise, e foi a única descendente legítima a sobreviver. A decepção de Jaime V foi enorme ao saber que a sua esposa havia dado à luz uma filha mulher. E essa recém-nascida, além de pertencer à casa Stuart, também era neta de Margaret Tudor, irmã mais velha do rei Henrique VIII. Sendo assim, ela era sobrinha neta do rei inglês. Mary Stuart ascendeu ao trono escocês apenas 6 dias após o seu nascimento, quando seu pai morreu depois da Batalha de Sowain Moss, provavelmente por ter bebido água contaminada durante a campanha. A recém-nascida era frágil e não se esperava que ela sobrevivera por muito tempo. Porém, em seus ombros carregava a última esperança de sobrevivência da casa Stuart. O seu nascimento causou um grande alvoroço entre as potências rivais da Europa. O nascimento de uma menina herdeira era uma ótima notícia para aqueles que desejavam anexar a Escócia aos seus domínios, já que quem se casasse com ela teria poder sobre o seu reino. E Henrique VIII foi logo aproveitando a oportunidade para propor o casamento entre Mary e seu filho Eduardo, com a esperança de uma unificação da Escócia com a Inglaterra e ao mesmo tempo evitar uma aliança daquele país com a sua maior rival, a França. E quando a rainha tinha apenas 6 meses de idade, foi assinado em 1 de julho de 1543 o Tratado de Greenwich, que dizia que Mary se casaria com Eduardo aos 10 anos de idade e se mudaria para a Inglaterra. E em 9 de setembro de 1543, Mary Stuart foi coroada Rainha da Escócia. Em dezembro desse mesmo ano, o Tratado de Greenwich foi repudiado pelo Parlamento Escocês, e a rejeição desse tratado fez Henrique partir para o Rude Cortejo, uma campanha militar que tinha a intenção de impor o casamento de Mary com Eduardo. As forças inglesas realizaram vários ataques contra o território escocês. A menina foi enviada a esconderijos para evitar o seu sequestro pelos ingleses. A mãe de Mary, Mary de Guise, resistiu. Ela era membro de uma das famílias aristocráticas e católicas mais poderosas da França. Pediu ajuda ao rei francês Henrique II, e ele aceitou ajudar, desde que prometesse um casamento da pequena rainha Mary com seu filho, o Delfim da França. Em 27 de janeiro de 1948, ele assinou um acordo com Mary de Guise e enviou uma frota de 140 navios e 6 mil homens à Escócia para buscar Mary Stuart, que embarcou para a França aos 5 anos de idade. Assim, Mary de Guise garantia um estável e seguro futuro para sua filha e uma esperança para a católica dinastia Stuart. Mary chegou a um mundo totalmente diferente do que conhecia, tendo uma infância muito segura, com todas as comodidades e cuidados. A corte francesa era esplêndida, os reis possuíam imensos castelos, finamente decorados, com todos os detalhes e extremo luxo. Ela viveu nessa nova realidade durante 13 anos e acabou se acostumando a essa
essa nova realidade tão diferente, cheia de pompa e glamour. A vida era maravilhosa para Mary. Ela podia tudo, era amada e querida por todos e constantemente adulada. Muitos historiadores afirmam que esse estilo de vida foi o que marcou a sua personalidade, se tornando em uma menina muito obstinada e exigente, sendo inclusive algo muito negativo para ela, já que continuou vivendo naquela bolha mesmo quando já estava fora dela. Ela queria ser constantemente lisonjeada e bajulada, esperando que todos se desesperassem por ela para agradá-la. E claro, a vida real não era assim. Durante a sua infância, ela viveu um autêntico conto de fadas na França. Seguramente ali, ela passou os anos mais felizes de sua vida. Desde sua chegada, foi amada por todos. Era uma menina vivaz, bonita e inteligente. Era a favorita de todos na corte francesa, com exceção da rainha consorte Catarina de Médici. Mary era uma mulher alta para os padrões do século XVI, media 1,80 m, enquanto seu futuro marido, Francisco, era gago e anormalmente baixo, e sempre apresentava uma aparência delicada, frágil, de menino doente. As crianças cresceram juntas e Mary o amava. Foi sabendo com o tempo que eles se casariam, mas o amor que ela sempre professou por ele era um amor fraterno. Mary aprendeu a tocar instrumentos musicais, lia e escrevia poesia, praticava equitação, falcoaria e bordado, e aprendeu a falar com fluência 6 idiomas: francês, italiano, latim, espanhol e grego, além de falar o seu nativo escocês. A sua avó materna, Antonieta de Bourbon, foi outra forte influência na sua infância, atuando como uma das suas principais conselheiras. Ela foi crescendo e sendo preparada para um futuro papel de rainha consorte da França. Porém, essa educação francesa começou a isolá-la de suas raízes escocesas. A França agora ocupava toda a sua vida. Inclusive, eles não queriam que ela se aprofundasse em aprender e conhecer a Escócia, o país em que nasceu e era rainha. E essa alienação foi catastrófica para Mary no futuro. Ela desenvolveu um amor pela moda francesa, que a acompanhou pelo resto da sua vida. Em sua adolescência, já era conhecida em toda a Europa como uma das mulheres mais elegantes do reino. Em abril de 1558, casou-se com o Delfim Francisco, na Catedral de Notre-Dame, em Paris. Foi um casamento esplêndido, com todo luxo e requinte, com o objetivo de mostrar essa nova união ao mundo e assim reafirmar o poder da corte francesa. Mas, por trás de tudo isso, as conspirações continuavam em torno de Mary, e ela assinou um contrato secreto, onde cedia o seu país Escócia e a sua reivindicação aos tronos inglês e francês, caso morresse sem deixar herdeiros. Possivelmente, ela achou que não tinha com que se preocupar, já que estava casada com o Delfim da França, e a sua vida aos 15 anos era idílica. Enquanto isso, a Europa estava sendo arrasada pelas guerras entre católicos e protestantes. Eduardo VI, protestante, havia morrido em julho de 1553 e fora sucedido pela sua meia-irmã, Mary I, católica, que morreu 5 anos depois, em novembro de 1558, e por sua vez, foi sucedida pela sua única meia-irmã, Elizabeth I, protestante. O ano da coroação dela coincidiu com o ano em que Mary se casou com Delfim Francisco. Sob o terceiro ato de sucessão, aprovado em 1543 pelo parlamento inglês, Elizabeth foi reconhecida como herdeira do trono inglês, enquanto o testamento de Henrique VIII excluía a casa Stuart da linha de sucessão da Inglaterra. Mas, para a França católica e todos os católicos em geral, o pai de Elizabeth I, Henrique VIII, havia anulado um casamento autêntico e indissolúvel com a sua primeira esposa, Catarina de Aragão. E Elizabeth nada mais era que uma filha bastarda do rei, filha ilegítima aos olhos de Deus, e não tinha o direito de ocupar o trono inglês. Portanto, Mary Stuart era a verdadeira rainha inglesa, como descendente de Margaret Tudor. Assim, o rei francês Henrique II proclamou que seu filho e sua nora eram os reis da Inglaterra, fazendo com que o brasão real inglês fosse colocado junto com o francês de Francisco e o escocês de Mary. Esse ato foi o início de uma discórdia que durou até o fim entre Mary Stuart e Elizabeth I. Henrique II se feriu durante uma justa e morreu em 10 de julho de 1559. Assim, Francisco, então com 15 anos de idade, ascendeu ao trono, e Mary com 16 anos, sendo sua consorte.
Mary agora também era rainha da França. Não tinha nada que temer. Sendo fortemente protegida pelos franceses, o que poderia dar errado? Duas mortes no ano de 1560 viraram seu mundo de cabeça para baixo. E num giro inesperado, a vida de Mary Stuart, que era tranquila, segura e refinada, mudaria para sempre e, infelizmente, para pior. Mary de Guise, a sua mãe, que estava de regente na Escócia, morreu em 11 de junho de 1560. E Francisco II, o seu marido, morreu no dia 5 de dezembro daquele mesmo ano, de uma otite que gerou um abscesso no seu cérebro. Mary ficou devastada. A sua sogra, Catarina de Medici, tornou-se a regente de Carlos IX, que naquele momento tinha 10 anos de idade. Mary Stuart agora já não era querida no país francês. Com 18 anos de idade, voltou para a Escócia 9 meses após a morte do seu marido, uma terra da qual ela era rainha, porém, que não conhecia, nem havia estado lá desde 5 anos de idade. Ela foi criada para ser rainha da França. Ser rainha da Escócia não estava nos seus planos. Se despediu com uma enorme tristeza da França e passou toda a sua viagem de volta chorando. Em agosto de 1561, Mary retorna à sua terra natal após 13 anos de ausência e se dá de cara com uma complexa situação política. O reino estava dividido entre facções católicas e protestantes, com o seu meio-irmão ilegítimo James Stuart, primeiro conde de Moray, sendo um dos líderes protestantes. Se encontrou de repente em um ambiente tremendamente hostil. A Escócia agora era protestante e tinha que receber e aceitar uma rainha católica. Ao chegar, para aliviar a situação, Mary assumiu o trono e fez um compromisso com o povo escocês, aceitando que o protestantismo fosse a religião da Escócia, mas que ela iria às suas missas católicas e adoraria os seus santos na sua capela privada. Longe de agradar, essa sua atitude incendiou ainda mais o país. Por um lado, os católicos ficaram tremendamente insatisfeitos com uma rainha que, sendo católica, aceitou o protestantismo no país. E por outro lado, os protestantes não aceitavam que a rainha fizesse suas missas em privado. De fato, a primeira missa de Mary na Escócia foi perturbada por manifestantes protestantes. Além de tudo isso, Mary notou de cara a grande diferença entre Escócia e França. E isso não a agradou de jeito nenhum. Foi um choque cultural muito forte para ela. Ao chegar em Edimburgo, pensou que aquele era o lugar mais primitivo do mundo. Era como se ela tivesse voltado à Idade Média. Os castelos eram frios e a decoração muito simples. Nada tinha a ver com a sua magnífica, cultural e esplêndida França. Então, ela decidiu resolver o problema trazendo o modelo da corte francesa à Escócia, com festas, música, bailes e socialização. O reformista protestante John Knox se voltou contra ela, condenando-a por ir à missa, dançar e se vestir de maneira muito elaborada, condenando-a ao inferno. A rainha o convocou para sua presença para argumentar com ele, sem sucesso. Mais tarde, ela o acusou de traição, mas ele foi inocentado e libertado. Essa sua tolerância com a recém-estabelecida ascendência protestante era uma total decepção para o Partido Católico. E para complicar mais a sua situação, ela manteve o seu meio-irmão protestante como seu principal conselheiro. Ela nunca poderia confiar ou estar segura da lealdade dos nobres escoceses, já que entre eles haviam protestantes e católicos, prontos para iniciar rumores e fofocas que podiam trazer-lhe grandes problemas. Porém, ao invés de se preocupar com os assuntos do seu próprio reino, que não eram poucos, Mary fixou os olhos na Inglaterra e enviou um embaixador para a corte inglesa para apresentar o caso de nomeá-la herdeira presuntiva da Inglaterra, com uma carta que dizia o seguinte: "Eu sou a parente mais próxima que você tem. Nós duas somos de uma única casa e sangue." Elizabeth I se surpreendeu e, ao mesmo tempo, ficou muito furiosa com tamanha ousadia. Ela recusou nomear um herdeiro, temendo que isso instigaria conspirações para tirá-la do poder pelo sucessor nomeado. Porém, foi esperta e não deu uma resposta clara, apenas garantiu ao embaixador que não conhecia ninguém melhor que Mary para sucedê-la. Elas continuaram trocando cartas e arranjos foram feitos no final de 1561 para que as duas rainhas se encontrassem em agosto de 1562. Porém, Elizabeth cancelou o encontro em julho por causa das guerras religiosas na França.
Mary pensou que já era a hora de ter um herdeiro e começou a procurar um novo marido na realeza europeia. Elizabeth tentou neutralizar Mary, sugerindo que ela se casasse com o protestante inglês Robert Dudley, um dos favoritos da rainha inglesa e em quem ela confiava cegamente e achava que podia controlar. Elizabeth propôs que Mary se casasse com ele. Ele prometeu que após essa união ela poderia nomeá-la sua herdeira, mas Mary recusou essa proposta. Ela conheceu Henrique Stuart, Lord Darnley, em fevereiro de 1561, quando ainda estava de luto por Francisco. Tanto Mary quanto Henrique eram netos de Margaret Tudor. Mary se apaixonou perdidamente por ele. Era um rapaz alto, forte e bem afeiçoado. E eles se casaram em 29 de julho de 1565, no Palácio de Holyrood. Mesmo com ambos sendo católicos e sem a dispensa papal necessária por serem primos diretos. Elizabeth se sentiu ameaçada por esse casamento, pois como ambos eram descendentes de sua tia, tanto Mary quanto Henrique poderiam reivindicar o trono inglês e se enfureceu com essa união, já que ela pensava que esse casamento não deveria ter acontecido sem a sua permissão, já que Henrique era tanto seu primo quanto um súdito inglês. Mas Mary se casou com Lord Darnley porque estava apaixonada por ele e não teve nada que ver com planos ou cálculos políticos. Porém, esse casamento em seguida resultou ser um total desastre. Ele logo ficou arrogante, exigindo cada vez mais poder e cada vez cumpria com menos responsabilidades. Era um homem fanfarrão, traía a rainha à vista de todos, tanto com mulheres quanto com homens. Vivia de bordel em bordel e fazia muito escândalo. E para piorar a situação, não tinha nenhum compromisso de honra com a sua esposa, a rainha, e estava sempre mudando de bando, conforme ele ia achando que era mais conveniente naquele momento. O casamento dos dois foi ficando cada vez mais tenso, mesmo com ela engravidando em outubro de 1565. Henrique ficou com ciúmes da amizade da rainha com seu secretário católico, Davi Rizzio. Eram rumores sem fundamentos, ninguém realmente acreditava que a rainha e Rizzio tinham um caso. Mas os conspiradores, querendo desestabilizar ainda mais o reinado de Mary, sempre diziam que Rizzio era o verdadeiro pai do filho que Mary esperava. Ciumento e inconsequente, Darnley entrou em março de 1566 em uma conspiração com os lordes protestantes. Um grupo de conspiradores, acompanhados por ele, assassinaram Rizzio. Com 56 facadas, em 9 de março, na frente de Mary, durante um jantar no palácio. E isso acabou com o último vestígio de respeito e consideração que Mary pudesse ter pelo seu esposo. E esse complô somente serviu para mostrar a ela o muito que seu governo deixava a desejar. Ela se mudou ao castelo de Edimburgo e lá, Jaime, o filho que esperava com Henrique, nasceu em 19 de junho de 1566. O batizado do menino, realizado na fé católica, foi uma enorme celebração que irritou e alertou ainda mais os ingleses de que Mary e agora o seu herdeiro eram uma ameaça ainda maior para o reino de Elizabeth I. Darnley estava na antiga abadia de Kirkofield, perto da cidade. Na noite do dia 9 de fevereiro, Mary esteve com ele e depois compareceu ao casamento do seu criado, Bastião Pages. Uma explosão devastou a abadia nas primeiras horas do dia 10, com o corpo de Darnley sendo encontrado nos jardins, porém estava estrangulado. A própria rainha e esposa e o seu amigo Lord Bothwell estavam entre os suspeitos. Elizabeth I escreveu para Mary sobre os rumores. Eu não cumpriria corretamente o cargo de prima fiel ou amiga afetuosa se eu não lhe contasse o que todo mundo está a pensar. Dizem que, ao invés de prenderes os assassinos, estás olhando para seus dedos enquanto eles escapam, que não procurarás vingança sobre aqueles que te fizeram tanto prazer. Em 21 de abril de 1567, Mary visitou seu filho em Stirling, sem saber que era a última vez que o veria. Depois disso, passou algo muito estranho. Ela foi sequestrada por James Hepburn, Lord de Bothwell, e seus homens no dia 24. É estranho porque ele era um dos seus defensores mais fervorosos e o principal suspeito do assassinato do seu marido, Darnley. De boa vontade ou não, ela foi levada ao castelo de Dunbar, onde lá talvez a tenha estuprado.
Depois disso, Mary Stuart e Lord Bothwell voltaram para a capital em 15 de maio. Contra toda lógica e conselho, ela se casou com ele em uma cerimônia protestante. Lord Bothwell havia se divorciado apenas 12 dias antes de sua esposa. A rainha acreditou inicialmente que muitos nobres apoiavam o casamento, porém, logo ela ficou sabendo que não era exatamente assim, e a união dela com o principal suspeito do assassinato do seu marido, o rei consorte, acabou se tornando muito impopular. Os católicos consideravam o casamento como ilegal, já que não reconhecia o divórcio de Lord Bothwell e a validade da cerimônia protestante. Tanto protestantes quanto os católicos ficaram chocados de que Mary tenha se casado com aquele homem. E os problemas que esse casamento trouxe superaram a rainha. Nobres escoceses, considerados como lordes confederados, reuniram um exército e se voltaram contra a rainha Mary Stuart e o seu novo marido. O exército de Mary dobrava ou triplicava o número do exército inimigo, porém acabou perdendo. O seu exército praticamente desapareceu através de deserções ou negociações. Foi uma derrota vergonhosa para Mary Stuart. O seu novo marido, Lord Bothwell, foi exilado. Aprisionado na Dinamarca, ficou insano e morreu em 1578. Os lordes vencedores levaram a rainha Mary para Edimburgo, onde as multidões a acusaram de ser uma adúltera e assassina. Mas ela pensou que ia receber o tratamento de uma rainha, porém foi aprisionada e na noite seguinte foi levada para o castelo de Lochleven, que fica numa ilha que somente se podia chegar em barco. Grávida, ela abortou os gêmeos que esperava e foi forçada a abdicar o trono em 24 de julho de 1567 em favor do seu filho Jaime, então com apenas um ano de idade. E Jaime Stuart, o seu meio-irmão, foi nomeado regente. Mary Stuart fugiu do castelo de Lochleven em 2 de maio de 1568 com a ajuda dos seus leais e conseguiu reunir um exército de 6 mil homens para tentar recuperar o seu trono. A rainha foi derrotada novamente e fugiu para o sul. Antes havia escrito uma carta para a rainha inglesa para que ajudasse, porém não esperou a resposta e seguiu diretamente para a Inglaterra. Mary aparentemente esperava que Elizabeth a ajudasse a reconquistar o seu trono. A rainha inglesa estava cautelosa e ordenou que uma investigação fosse realizada e ver se Mary era culpada do assassinato de Dudley. E nesse caso, oficiais locais levaram a rainha Mary Stuart sob custódia preventiva em 18 de maio para o castelo de Carlisle. E depois a levaram para o castelo de Bolton, em junho de 1568, pois era mais longe da fronteira escocesa, porém não tão perto de Londres. Mary Stuart insistia em falar com a rainha Isabel I. Esta se desculpava, dizendo que ela tivesse paciência, porque ela teria que primeiro verificar se ela realmente tinha alguma culpabilidade no assassinato do seu marido. E uma vez que tudo isso estivesse esclarecido e ela estivesse livre de qualquer culpa, as duas se encontrariam sem nenhum problema. E uma comissão de inquérito se reuniu em York e depois em Westminster, entre outubro de 1568 e janeiro de 1569. Seus apoiadores na Escócia travaram uma guerra civil contra o seu meio-irmão Stuart e os seus assessores. Ele apresentou uma prova contra Mary, as chamadas Cartas do Cofre. 8 cartas não assinadas, supostamente da rainha, para Lord Bothwell, que incluía um soneto de amor. Essas cartas foram vistas como cruciais sobre a questão da culpa da rainha no assassinato de Dudley. Até hoje, a autenticidade das cartas do cofre tem sido assunto de grande controvérsia entre historiadores. É impossível provar a veracidade ou falsidade delas. Sendo assim, Elizabeth concluiu o inquérito com o veredito que desejava. Nada havia sido provado contra Mary Stuart. Na verdade, nesse julgamento, a rainha inglesa não queria culpar nem inocentar a prima de assassinato por razões políticas, nunca tendo existido a intenção de proceder judicialmente. Stuart, o regente, voltou para a Escócia e Mary Stuart permaneceu em custódia na Inglaterra. Havia uma intenção por trás desse veredito. Elizabeth conseguia assim manter um governo protestante na Escócia, sem condenar ou libertar a sua colega soberana. Na opinião de muitos até hoje, foi um dos julgamentos mais estranhos da história jurídica, encerrando-se sem condenar ou inocentar os envolvidos. Enquanto um voltava para casa, a outra permanecia em custódia.
Mary Stuart foi transferida para o castelo de Tutbury em 26 de janeiro de 1569. Elizabeth considerava como sérias as ameaças e aspirações de Mary para o trono inglês e assim a confinou em propriedades localizadas no interior da Inglaterra, no meio do caminho entre Londres e a Escócia e distante do mar. A rainha escocesa recebeu permissão para ter os seus próprios criados, que nunca passaram de 16, e precisava de 30 carroças para transportar seus pertences de uma residência a outra. Suas roupas de cama eram trocadas diariamente, e eram seus próprios cozinheiros que preparavam as suas refeições, que eram servidas em pratos de prata. James Stuart, o seu meio-irmão, foi assassinado no início de 1570. A sua morte coincidiu com a Rebelião do Norte, liderada por condes católicos, fazendo com que os conselheiros de Elizabeth a alertassem ainda mais do perigo que era Mary Stuart. Ela já estava presa na Inglaterra há 18 anos, e durante todos esses anos, ela foi envolvida em uma conspiração atrás da outra, e os conselheiros de Elizabeth sempre pediam constantemente que a rainha inglesa se livrasse dela de uma vez, executando-a para poder acabar de uma vez por todas com essa ameaça. Mas Elizabeth nunca considerava essa possibilidade, já que ela achava que executar Mary Stuart lhe traria muitos problemas. Por um lado, para ela era impensável matar a uma rainha eleita por direito divino. E por outro lado, ela tinha medo de que os monarcas da Europa católica se voltassem contra a Inglaterra. Mas os conselheiros de Elizabeth se infiltraram como espias e Mary foi envolvida na conspiração de Babington e foi presa em 11 de agosto de 1586. Eles acabaram conseguindo umas cartas que serviram para incriminar a rainha escocesa. E a partir dessas cartas, eles conseguiram provar a Elizabeth I de que Mary Stuart pretendia assassiná-la e logo em seguida ocupar o trono inglês. Mary foi levada para o castelo de Fotheringhay, chegando lá em 25 de setembro, e foi colocada sob julgamento. Ela negou todas as acusações e pediu aos jurados que olhem em suas consciências e lembrem-se que o cenário do mundo inteiro é maior que o reino da Inglaterra. Ela também destacou o fato de não ter recebido a oportunidade de ver as evidências contra ela, que seus documentos haviam sido tomados e que lhe foi negado o direito de aconselhamento legal e que não poderia ser condenada por traição porque ela era uma rainha estrangeira e não uma súdita inglesa. Contudo, Mary foi condenada e sentenciada à morte em 25 de outubro. Por outro lado, Elizabeth hesitou e muito em ordenar essa execução, mesmo enfrentando pressão do parlamento para que a sentença fosse cumprida. Ela realmente estava preocupada, pensando que matar uma rainha criaria um precedente desonroso. Mas foi muito pressionada e acabou assinando o mandato de morte em 1 de fevereiro de 1587. Mary soube em 7 de fevereiro de 1587 que seria executada na manhã do dia seguinte. Ela passou as suas últimas horas de vida rezando, distribuindo seus pertences entre a sua criadagem, escrevendo um testamento e uma carta para ser enviada ao rei da França. Enquanto isso, um cadafalso preto estava sendo erguido no grande salão do castelo de Fotheringhay. Na manhã seguinte, Mary compareceu para cumprir a sua sentença. O carrasco se ajoelhou diante dela e pediu perdão. Ela respondeu: "Eu o perdoo com todo o meu coração, pois agora, espero, você dará um fim a todos os meus problemas." Ela mostrou uma grande força e serenidade no momento da sua morte. Inclusive, consolou as suas criadas. Quando tiraram a sua capa, a viram vestida de vermelho-marrom, as cores litúrgicas católicas que representavam o martírio. Ela foi vendada com um véu branco bordado em ouro. Suas últimas palavras foram: "Em tuas mãos, ó Senhor, entrego o meu espírito." Mary não foi decapitada com um golpe único. O primeiro golpe errou seu pescoço e atingiu-lhe a parte de trás da cabeça. O segundo golpe lhe cortou o pescoço, exceto por um pequeno pedaço de tendão que o carrasco cortou com um machado. Em seguida, ele levantou a cabeça e declarou: "Deus salve a rainha." Nesse momento, as tranças ruivas do cabelo de Mary se mostraram ser, na verdade, uma peruca e a sua cabeça caiu rolando no chão, revelando que ela tinha um cabelo já agressivo, grisalho e bem curto. Afirma-se que um pequeno cachorro estava escondido no meio das saias da rainha. Ele se recusou a ser retirado de perto da dona e estava coberto de sangue quando foi descoberto, sendo retirado à força e levado.
Mary, a rainha da Escócia, morreu aos 44 anos e a sua lenda começou ali mesmo, naquele cadafalso, naquele espetáculo abominável. Sem dúvida, foi uma mulher enigmática e encantadora, mas ao mesmo tempo muito insensata, impetuosa e teimosa, características muito perigosas em uma rainha, ainda mais no século XVI. Perdeu o jogo político que jogou durante décadas com a sua prima e rival, Elizabeth I. O seu último desejo foi o de ser enterrada em sua amada França, onde ela passou os seus momentos mais felizes, porém, o seu desejo foi ignorado e foi sepultada em uma catedral inglesa. A rainha Elizabeth I faleceu em 1603, sem filhos e colocando um ponto final na dinastia Tudor. O seguinte na linha de sucessão era Jaime VI, rei da Escócia e filho de Mary Stuart, e ele acabou subindo também ao trono inglês como Jaime I da Inglaterra. E em 1612, 25 anos após a sua morte, Jaime I realizou uma grande procissão pela Inglaterra para transferir os restos mortais da sua mãe Mary Stuart para a abadia de Westminster. E que ironia do destino, a sepultou bem próxima ao túmulo de Elizabeth I. Elizabeth ganhou o jogo contra Mary em vida, porém, a sua dinastia terminou com ela. E graças ao seu filho, Mary Stuart é antepassado de todos os reis que passaram pelo trono inglês até hoje.